interessantes de Buenos Aires é a Floralis genérica, essa grande estrutura de metal em forma de flor, que é articulada e cujas pétalas chegam a abrir em determinados momentos. O monumento foi construído em 2002 e reinaugurado em 2015. Fazendo passeio turístico pela cidade de Buenos Aires nesses ônibus que tem aqui. Já conheci boa parte do centro, né? E agora a gente está nesse ponto que é um local de conexão para uma outra linha que vai para lugares mais distantes. Eu tô com fone na mochila, mas na frente de cada banco, ó, tem um equipamento que permite a gente ouvir história de cada lugar e tudo mais. É bem interessante. Tem em 8 idiomas, inclusive. Da sede do Poder Executivo da República da Argentina. Eles separam em grupos, ó, de acordo com o horário. Tem que fazer o agendamento na internet, aí no dia e horário marcado você vem. Nos encontramos en la primera, esta es la escalera de prensa.
aqui na sede do Poder Legislativo, é o Congresso Nacional da República da Argentina. O prédio é bem grande, bem bonito, uma arquitetura antiga e imponente que chama a atenção. Para tirar foto com uma das personagens mais célebres da Argentina, Mafalda. Mafalda e os amiguinhos dela. Então, estou terminando aqui o passeio pela Feira de San Telmo. É uma feira bem grande que tem aqui na cidade de Buenos Aires. Ela começa no Museu de Arte Moderna de Buenos Aires e se estende até a Casa Rosada pela Rua Defensa. Enfim, tem inúmeras barracas, galerias, vendem lembrancinhas, também antiguidades, um bocado de coisa interessante, até roupa, enfim, de tudo. Ao vivo aqui na Feira de San Telmo. Tem muita coisa bacana aqui, coisas muito interessantes. Bom para quem gosta de comprar lembranças para as pessoas, que não é o meu caso. Provando aqui a empanada argentina, que é como se fosse a saltenha em Porto Velho. Essa aqui é de carne, mas tem de outros recheios. Muito bom, gostoso. Bom mesmo. É, tô falando de boca cheia. Podem me julgar. Nessa segunda-feira resolvi colocar uma roupinha de frio, né? Tá bastante frio mesmo aqui. E tô andando pelo centro histórico, né? Conhecendo um pouquinho aqui. Arquitetura muito bonita, prédios antigos, enfim. Voltei aqui à Rua Defensa para conhecer a Mafalda. Tá aqui, ó. Muito lindinha, né? Olha só. Ela tá acompanhada de dois outros personagens. O outro tá bem aqui, ó. We'll be right back.
finalmente em Buenos Aires, eu resolvi dar uma volta por aí, né, ver como é que é a cidade à noite, já que eu sempre ficava no hotel. Aí eu vim aqui, ó, no Obelisco.